Gente, olha quem veio visitar a gente. Enorme. Uma capivara. Não sei se ela tá dodói, mas tá bem aqui, ó. Ela é enorme. Oi, capivara. Oi, bonita. Oi, lindinha. Você tá boa? Não vou fazer nada com você. Que linda! Tava deitada aqui, ó. E os meninos apavorados, né? Tá indo pra rua. Vou tentar gravar mais lá. Oi, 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 pessoal, tudo bom? Eu tô escutando o barulho da capivara aqui no mato. Ali é o rio, né? Ali embaixo. Aqui tinha bastante árvores, foram cortadas aqui. Ficou bem devastado. Mas ainda tem um pouquinho de mato aqui. Muita coisa que foi cortada aqui, foi jogada, né? Aqui na beira do barranco. E eu tô escutando o barulho da capivara. Não sei por que ela tá pro lado de cima, que elas não são de vir aqui durante o dia, né? É mais à noite que elas ficam ali, tanto na Via Verde, quanto por aqui, pela beira do rio ali embaixo, né? Mas tem uma grandona que vocês viram que eu gravei ali no começo do vídeo, né? Ela nos fazendo uma visita. E os gatos estão enlouquecidos dentro de casa. Eles ficam ali grudados na janela, né? Escutando barulho, tudo apavorado. Eles são muito apavorados. E como tem esse pé de bambu aqui gigantesco, essa torceira de bambu enorme, né? Que protege a nossa casa. E eles gostam, né? Os animais gostam de ficar ali se protegendo. Aqui tem vários tipos de animais nessa torceira de bambu, né? Então eu tava aqui, eu estava escutando barulho. Falei, não, deixa eu tentar gravar, mas eu não consegui, porque é muito mato, né? Então ela tá por aqui, mas não tem como ver. Tá escondidinha. Não sei se é uma só. Eu vi uma só, mas não sei se tem uma só ou se tem uma família, né? Mas daí qualquer coisa eu acabo mostrando ainda nesse vídeo. Oi, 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 pessoal, tudo bom? Hoje eu tô toda feliz que surgiu umas vendas, né? Agora no comecinho de junho, ali através da Shopee, que eu já estava preocupada, porque o mês de abril e o mês de maio, misericórdia, né? Tô assim pela bola 7, né? Foi bem complicado, porque como eu tinha já falado para vocês, né? Que 70% dos meus clientes são do sul, né? São do Rio Grande do Sul. E com toda essa catástrofe, né? Logicamente que eles não têm cabeça para fazer pedido dos bonecos de constelação familiar, né? Então eu tive assim um prejuízo tremendo, como muita gente, milhões de pessoas, né? E graças a Deus, o pessoalzinho ali de Minas Gerais, né? De Mato Grosso, de São Paulo, acabaram fazendo umas compras, né? Encomendaram. Então eu tô toda feliz, tô indo lá pro centro e depois a gente conversa mais um pouquinho. Vocês viram no começo do vídeo, né? Eu mostrando ali a capivara que foi visitar a gente. Ali pertinho da minha cozinha, né? Muito linda. E ela tá por ali. Não deu pra gravar mais, mas eu escuto o barulhinho dela andando ali no mato, né? Não sei ainda se é ela sozinha ou se tá com a família, né? Mas é muito gostoso morar assim na beira do mato, né? E ver toda essa natureza linda, maravilhosa.
Oi, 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 pessoal, tudo bom? Eu estou aqui numa festa junina. Chegamos agora, né? Nós vamos ficar até o momento que acenderem a fogueira. Daqui 1 hora e meia, né? Ainda tem poucas pessoas. Aí tá eu e o Felipe. Tá o pôr do sol ali, bem lindo. E a gente não vinha, né? Mas daí tá um friozinho gostosinho. Falei, quer saber? Nós vamos andar um pouquinho. E não fica longe da ponte, onde eu sempre faço a caminhada até a ponte, né? Então essa vai ser a fogueira que vai ser queimada, né? Essa noite. Aí tem alguns comes e bebes, tal. E algumas brincadeirinhas. Tem um pessoalzinho da igreja. E tá bem gostoso. Tá um friozinho gostoso, um ventinho. E bora, né? Vou comer de repente uma pipoca aqui e ver essa maravilha desse pôr do sol. Oi, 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 pessoal. A gente não esperou o pessoal, né, acender a fogueira. Ia demorar demais, tá muito frio e tá ficando bem cheio, né? E os meninos começaram a soltar aquelas bombinhas e acaba assim, é ruim no ouvido da gente, a gente tá acostumado, né? Aí a gente tá voltando pra casa, fazendo uma caminhada aqui. Estamos passando em frente, do lado da VEG. Aí daqui a pouco nós vamos passar por cima da ponte e fazer a caminhada ali pela Via Verde, né? Até chegar em casa. Mas foi gostosinho, né? Não foi maravilhoso, né? É só pra gente não ficar em casa direto, né? Então aqui tudinho, gente. Vamos ver se dá pra ver por aqui. Tudinho aqui é a VEG. Não sei quantos quarteirões de VEG, né? E daqui a pouco a gente vai passar pela ponte. Ali onde coloca as bicicletas. É enorme essa empresa. Gente, agora é o momento, né? Vocês sabem que eu tenho muito medo de atravessar ponte, né? O Felipe tá na minha retaguarda.
Eu tô aqui morrendo de medo. Mas vamos atravessar, né? Eu faço isso muito pouco, gente. Aqui dá pra contar nos dedos da mão quantas vezes eu atravessei essas pontes a pé. Tá muito lindo, tá frio à noite, tá bem fria, mas tá muito lindo. Ali a Via Verde antiga, né? E aqui por onde a gente vai, que é a Via Verde, aonde eu faço a caminhada. Aqui tá o rio aqui embaixo. Meu Deus, ai. Vocês viram que meu vídeo dessa vez ficou bem picadinho, né? Mostrei durante a semana o que aconteceu na minha vida. Mostrei a capivara, mostrei minha ida ao centro, conversei um pouquinho com vocês. E hoje aqui, passando por cima da ponte, meu Deus. Mas bora, né? Ai, eu não tô olhando, só tô mostrando com o celular, mas eu mesmo tô olhando pra frente, sem olhar pro lado. As pernas tá querendo travar. Lá tá a figueira. Não tem fim, hein? Quando eu chegar do outro lado, eu filmo mais. Gente, já passei a ponte. Tá um frio brabo. Aí tô aqui. Pena que não tem as capivaras, porque aqui sempre fica lotado de capivara aqui à noite. Mas quando eu passo com a Eliana, que é 11h30, perto da meia-noite, né? E agora é quase 8 horas da noite, né? Então, como eu tava falando pra vocês, né? Ia demorar demais pra acender a fogueira, né? Meu, e tá muito frio. E a gente já começa a sentir fome, não dá pra comprar essas coisas. Gente, é muito caro. Não sei quanto que tá aí na cidade de vocês, né? Mas assim, um espeto que vem ali, 3 pedacinhos de carne, R$10. Uma maçã do amor, R$8. Um copo de quentão, R$8. Um copo pequeno, gente. Não, muito caro. Se for o caso, eu me junto com a Elizabeth, com a minha irmã Eliana, e a gente faz ali um bolo de milho, faz um quentão, um arroz doce, que eu aprendi a fazer um arroz doce delicioso com a Lu Fortunato. Eu vou fazer, vamos fazer uma fogueirinha na frente de casa, e é isso, gente. É gostoso sair de casa, mas gastar dinheiro que a gente não tem, não dá, né? Então a gente foi para dar uma olhada, viu? Mas aquele cheiro de churrasco, gente, de espetinho, né? Ai, fiquei morrendo de vontade. Mas fazer o quê? Faz parte, né? E agora tô indo embora. Se eu ver a Juju, eu mostro pra vocês. Pessoal, já cheguei aqui em cima. Meu, apavorada de frio. E o Felipe foi comprar pão. Ali em uma das igrejas de crente, tá tendo pastel, gente. Eu não sei se ele vai comprar um pastel pra nós. Mas enfim, né? Chegamos vivo em casa. Que o frio tá pegando. Se eu tivesse levado o meu cachecol seria melhor. Mas não peguei, né? Esqueci. Aí tá fazendo sombra no meu rosto. Gente, eu vou terminar o vídeo, porque senão eu nunca vou acabar, né? Fica só esses vídeos picados, né? Mas é isso, gente. Obrigado por ficar até aqui. Foi uma andada boa. E eu vou estar fazendo vídeos com mais calma, com mais tranquilidade, conversando com vocês, né? Tem muita coisa para ser dita ali, né? Mas obrigado, fica com Deus e até mais.